Vai, fala, faz alguma coisa aí, Pê. Você não tem que fazer no ritmo isso? Uma música de novo, é muito bom. Só pra falar. Tá ouvindo? Você? Conta até 10 pra mim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora em inglês. 1, 2, 3, em quem? Japonês aí também. Ichi, ni, san, shi, go, ro, shi, chi, hachi, kyo, jyo. What? Cadê o tripé da casa aqui? Tá aqui, o tripé tá aqui. Esse aqui, ó, nunca fez uma produção com tanto figurino. Nunca. Tá usando cueca. Olha isso, gente. Muito figurino, bem meia. Olha, tá até de meia dessa vez. Tem uma cueca embaixo também pra segurar. Braço, sim. Lógico, gente, sabe por quê? Nossa, fica tudo muito livre. Verdade. Aí não dá. Direito de apanhar na rua. Puta que pariu, por que você não joga essas, mano? Nossa, você já me joga os bagulho gay pra caramba. O direito é de apanhar na rua. Vou apanhar quando sair na rua. Não. Você é perigosa. Você é uma perigosa. A gente vai sair a posições pra gravar, tá, gente? Vai, de 4. Eu, de 4? Não, pera. No meu contrato tá escrito que eu era ativo. Ai, tá bom. Eu vou te passar a vaselina. Olha, tá? Como é profissional, né? Eu desafio cada uma a descrever um pênis. Feio. É lindo, gente. Eu acho que meu namorado é reto. Não são todos. Dá alegria quando eu vejo. Seu namorado é reto? Vocês ligam quando o pênis é torto? Não. Depende, se for muito torto, não. Você, sei lá, se você for passivo e tem um namorado que é ativo com o peito muito torto, você vai dar, você tem que dar de lado. Sabe que eu vou deixar só. Nossa minoria. Ah, nossa minoria heterossexual. Nossa. O dia do orgulho hétero vai. O okay? Quê? Ai, não, tô brincando. Ai, que não, tô brincando. Ai, direito a sofrer preconceito. Para de rir. Pior do que isso, a gente tem que uma bandeira. Para de rir, puta que pariu. E a sua reação? De novo. Tá ótimo. De novo. Não, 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 não ri. Continua. 3, 2, 1. Olha, ajuda. Ódio. Vamos sortear. Vamos gravar, vai, tá gravando, tá gravando. Vai. Tela pro Harry. Solta. Ai, não vem fazer assim. Gente, essa é a realidade da. Você filmou isso? Ai, eu filmei uma cena bizarra. Deu tanta samupada na cara que eu não tava esperando. Mas agora você tá aparecendo ali quando eu filmei, não dá pra filmar. Vou botar em câmera lenta, sabe? Eu vi um outra vez é assim. Ali quando eu filmo daqui. Tudo ali que é. Isso, eu das não, mas é maravilhoso que quando ele cai pra trás, eu filmo ele caindo. Tá bom, senhor. Tô pegando aqui, pode ir. O dia do orgulho hétero vai garantir a nossa minoria hétero que seja igual. Que os héteros. Héteros. Essa palavra é muito difícil, hétero, gente. Vocês são. Por isso que a gente não é hétero. O que você é? Ah, gay. Tô com a cara cheia de maquiagem. Vocês nunca viram pinto, gente? Não. Já. Celebra. Ah, buceta. Aí corta, né, pro Pedro, assim, tá, né, tipo, triste, tô... Não, eu pulo esse consumo do lado. Dá licença. Ai, gente, que chato, vou ter que fazer a 3. Seu namorado tá aqui, ele entende que é profissional, ele é fofo. O direito a não ter pensão, né? Dia do orgulho hétero! Peraí. O legal é que a gente tá discutindo qual hétero que tem o melhor bunda aqui. Ah, nossa. Tá bom, senhor. Tô pegando aqui, pode ir. Tá bom. É bem Bluetooth. Foi? Ah, é bom. Ai, cheiro gostoso. É vaselina. Pra você ficar melhor que o... Nossa, então...
Acho que não era bom ver que você passa. Deixa eu ver, passei bem. Fica girado. Você tá passando em cima, né? Quem fez? Nossa, tá encebado. Você encostou ele, ele gruda. Nojento. Tá ótimo. Piece of jura. Não era minha não, pelo amor de Deus. Não, passei, passei. Não dele. É do mesmo que eu fiz, tá, gente? São muito danquinha. Você é? Às vezes você passa meia hora fazendo açúcar. Junte-se a essa causa. Só uma verdade sobre o Harry. Tá sempre limpíssimo. Eu sei disso. Dan, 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 dan. Valdirene, é empregado que ele fez. É, quem sabe o que eu fazia no presidente, eu posso falar assim, você não vai colocar isso, né? Ai, que ele é podre, filha da puta. Pensa que vai ser 100 mil pessoas que vão ver. Só isso. Só isso. Eu escolhia, eu escolhia sempre os parceiros de cena, assim, bem horrorosos, pra poder conversar comigo. É a Suzana Vieira depois. Três vão fazer Dia do Orgulho Hétero. Aí tem que surgir nós três atrás e a gente vai falar juntos três. Ah, pelo fim do preconceito com nossos amigos homossexuais. Maravilhoso. Heterossexuais. Carlos, me diz uma coisa. Você acha que nasceu gay ou se tornou homem? Gay eu não nasci não. Vamos lá. Menino, sem entender. Mas você depois vai... É você que vai fazer, né? Aí eu vou olhar no olho. Você tipo é... Crazy. Aí você esquece que você acende sua luz. É. Aí eu abro o olho assim. Tá muito claro, hein? Tá? Assim. Deixa eu falar uma coisa. Se vocês acharem qualquer coisa que fizer um lixo, me avisa. Ah, então você devia ter pedido antes, porque até agora. Nossa, faz um ano que eu acho, hein? Dia do Orgulho Hétero! Puta que pariu. Peraí. Isso é melhor. Olha pra cara dele. Ótimo, ótimo, ótimo. Não, não, Rafa, Rafa, Rafa. Ah, você tava filmando também? Rafa. Vai tentar pegar mais um take. Ah. Tem gravando, gente. Tá ouvindo? Vai. Vai, 3, 2, 1. De novo essa cena que agora... De novo, de novo. Legal, vai. Vai, Pedro. 3, 2, 1, você vai olhar pra cá. Eu vou pegar a sua câmera virando pra cá. Eu só não pego mais cicatriz no copo. Tô parando. Vai. 3, 2, 1, plum. Agora eu quero que esse lado aqui descreva uma vagina em uma palavra. O que vem na sua cabeça? What? Tá aberta. Beijo, beijo, feliz Natal. Felipe. Uma flor. Uma flor. Romântica. Larga. Eu acho que é larga. Nossa, larga. Lógico que a pessoa tá acostumada com... Então, você quer comparar com anos? Claro que não. A sua é apertadinha. Claro! É que eu acho que a gente sempre... Gente, a gente dá pra um passa medo. Passa um filho já. Aí, meu anjo. Mas a gente dá pra ser. Passa gênio. Você acha, então, que a sua vagina é mais apertada que o dele? Acho. Eu acho que esse programa não vai ao ar. Não, eu tenho certeza. Pelo menos não marca. Tem que ser censurado esse. Um, dois, três. Nossa! Gente, é muito agressivo. What? Que isso? Volta, tá muito agressivo. Tem mais ainda depois disso? Só que você não falou Better Work, gente. Foda, tá falando do tamanho. Ele fala que mas ficou legal. Foi, né? Esse olhar aqui no final. Eu gostei. It's a wrap. Eu gostei.